told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals. Oi meninas e meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é de achadinhos para o lar na loja Riachuelo do shopping SP Marketing. Olha, essa ideia aqui de mesa posta. Dia dos namorados, né? Eu sei que já passou, né? Mas dia dos namorados dá para comemorar todo dia, todo final de semana. E aí tem essas xícaras aqui, ó. Rosinha com esse detalhe de coração. Amor é... Aí tem a branquinha, amor. Elas custam R$ 79,90. Achei um pouco caro. Aí tem os bols pintados à mão por R$ 35,90. Tem o prato de sobremesa, R$ 35,90. Tem as canecas, ó, pintada à mão, R$ 39,90. Aí aqui já é para quem gosta do preto e branco, né? Eu amo. E aí tem essas canecas aqui pintada à mão, bem bonita, olha, bem diferente. R$ 49,90. Aí tem esse saleiro e pimenteiro da Riachuelo, tem esse detalhe preto. Tá custando... Aqui o preço tá tampado. Aí tem anel de guardanapo em ratão preto, R$ 39,90. Esses pratos, olha esse que lindo, de sobremesa, R$ 25,90. Aí tem o raso por R$ 35,90 e o suplá preto, que tá custando R$ 29,90. Olha o prato fundo. Ai, essa coleção eu gostei, achei linda. of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Olha a bandeja que eu comprei, ó, agora ela tá R$149, né? Tanto na loja física quanto no site. Aí tem esse porta-talheres de ratã, R$139. Tem essas latas aqui, ó, por R$49,90. Hoje, assim, não tá tendo muita promoção, né? Então, pra quem tá querendo promoção, hoje a loja não tá com muita não, tá? Nem promoção e nem muita novidade. É sempre, né, a mesma coisa. Aí tem esse centro de mesa ou fruteira de bambu por R$129. Bem bonito, olha. Aqui são almofadas, olha que linda essa cinza com esses detalhes pretos. Tá custando R$99,99, acho caro. Aí tem esses enfeites aqui, vaso pendente. Esse vaso que lindo, preto, ó, e ele vai clareando. E olha o detalhe dele, R$99,00. Aí tem esse outro, olha que lindo, R$69,00. Esse outro, ó, que ele tem esse detalhe aqui, R$99,00. Esses pendurador aqui também, olha que lindo, R$59,90. Aí aqui é o setor de tapetes, tem essas cestas aqui, ó, pra colocar vela. Olha que linda. R$119. Mais almofadas. Olha esse espelho, que lindo. R$129. Esse eu achei bonito. Aí tem abajur. Gente, R$899. Nossa, achei caro. Muito caro. Não vale. Opinião, né? Aí tem esse outro rosa, lindo, mas sem condições, né, gente? Tá a internet aí pra gente pesquisar, né? Aí tem essas almofadas, olha essa que linda, esse verde, R$119, caro. Aí tem essa com abelhas, toda dourada. E aí tem espelhos, mantinha, esse puff aqui, ó, todo de, como que é, barbante. Esse tá sem preço, mas eu achei ele lindo. E ele não é muito pesado, não. E aqui é o setor de petiscos, né, de cachorro, gato. Tem essas latinhas, tem os comedores, ó. Olha esse aqui de melancia, R$59. Esse de gatinho, olha que lindo, R$79. Olha esse puff, que lindo. Gente, lindo, R$249. Jogos de lençol, casal e solteiro, R$59,99. Ó, esse de borboleta, esse rosinha, esse outro. Olha esse de cacto, que lindo, R$59,90. Esse outro também achei lindo. Aí tem essa linha básica, né, que tem esses bordados. Esse é um lençol de casal premium, lindo, R$149. Tem esse bordado rosa, tem esse sem detalhe nenhum, esse de cruzinha, que eu tenho até um kit de cama com essa estampa. Eu acho ele lindo. Eu não sei se a fronha é assim. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Aqui tem a opção de vaso, olha esse vaso aqui, ó, azul com dourado, bem grande, 109. Esse azul com dourado e branco, 79. Esse outro, 99. Tem porta-retrato, quadros, esses enfeitinhos aqui, ó. Esses estão custando 65, almofadas. E aqui é o setor de toalhas, toalhas de banho 45. Tem esse modelo aqui de 59. Esses kits de banheiro. Eles são vendidos individual. Esse aqui, ó, 69. O copo, 49. Achei carinho. E aqui são cheirinhos, né? E é isso, meninas. Hoje a loja tá com pouca opção. Não tem promoção, né? Mas mesmo assim eu vim mostrar para vocês terem uma noção do que tem na Riachuelo para vender. E aí, para finalizar, esse conjunto aqui é de vidro, de sabonete líquido, shampoo e condicionador por 129. Então é isso, meninas e meninos, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. De achadinhos, né? Nem tanto achadinhos aqui na Riachuelo do Shopping SP Marketing. Gostou do vídeo? Deixa aquele like, se inscreva no canal e deixa o comentário qual foi o produto que você mais gostou no vídeo de hoje. E se você assistiu até aqui, desde já agradeço muito a presença de vocês. Beijos, tchau!